Olá, queridos, tudo bem com vocês? Para mim é motivo de muita alegria poder estar mais uma vez por meio do vídeo, estar falando de Jesus, da palavra de Deus, do amor do Senhor, amém? E o versículo que eu gostaria de ler com você, compartilhar bem rapidinho, para o Senhor estar nos reanimando, o Senhor estar abençoando a nossa semana, amém? Está no livro de João. Evangelho segundo João, capítulo 17, versículo 17, que diz assim: Santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade. Glória a Deus, santo é o nome de Jesus. Querido, esse versículo é maravilhoso. Senhor Jesus está pedindo a Deus Pai, santifica-os na verdade. Mas que verdade? Que verdade é essa? Ele já dá a resposta: a tua palavra é a verdade. Não tem como, não tem outra maneira, não tem outro caminho, não tem outro modo, senão a palavra de Deus. Santidade. Santo, ser santo quer dizer ser separado. Não tem como nós sermos diferenciados se não for por meio da palavra. Nós vivemos num mundo de mentiras, um mundo repleto de vaidade. E a única coisa que vai nos santificar, nos separar, é a verdade. E a verdade é a palavra de Deus. É a palavra de Deus. É a palavra de Deus que pode fazer algo novo nas nossas vidas. É a palavra de Jesus. Ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. É só por meio dele que nós experimentamos do novo. É só por meio dele que nós somos separados. Nós fazemos a diferença. Eu quero fazer a diferença na escola, no trabalho, na faculdade. Eu quero fazer a diferença onde eu estiver. Então se santifique na palavra. Então busque, ó. Você não precisa ir atrás de irmãozinho que traz revelação, não. A maior revelação que nós temos hoje está nas nossas mãos e a palavra de Deus. Foi isso que ele nos deixou. Foi a palavra. E se ele nos deixou a palavra, nós devemos seguir. A palavra tem que ser nosso manual de instruções. A palavra tem que ser um ensino que nos leva a agir de acordo com a vontade de Deus. A palavra tem que nos impulsionar a andar em santidade. A palavra tem que nos impulsionar a ter uma vida santa na presença de Deus. Hoje eu estou aqui mais uma vez para dizer: busque a palavra. Ah, mas está sendo difícil andar em santidade, está sendo difícil agir como uma pessoa diferenciada. Busque-a na palavra. Busque Jesus na palavra. Busque Jesus na palavra. É aqui que você vai encontrar resposta para todas as tuas perguntas. Tudo tem seu tempo. E chegou o tempo de você se aprofundar na revelação da palavra. Amém? Vamos orar? Querido Deus e meu Pai, eu te agradeço, Senhor, por mais essa oportunidade que o Senhor nos proporcionou de estarmos na tua presença, engrandecendo, louvando, exaltando o teu santo nome. Eu quero te pedir, papai, pela tua serva, pelos teus servos que estão vendo este vídeo agora, que as bênçãos do Senhor possam alcançá-los onde eles estiverem agora, papai. Alcança-os, pai, com a tua palavra, pelo poder do teu nome. Pai, coloca no nosso coração um desejo intenso, um desejo incessante pela tua palavra. Coloca, papai, no nosso coração o desejo de estar em santidade por meio da revelação das Escrituras. Papai, nós não queremos buscar vãs sutilezas, não queremos buscar fábula, genealogia sem fim, não. Nós queremos buscar a verdade, a tua palavra é a verdade. Nós queremos experimentar do caminho, da verdade e da vida que é o próprio Senhor. Então vem soprar sobre as nossas vidas. Traz o sopro de revelação sobre cada um de nós. Traz o sopro de vida, que possamos extrair vida em todos os momentos que nós formos ler a tua palavra. Muito obrigado, abençoa a nossa semana, abençoa as nossas vidas. Que as bênçãos do Senhor possam estar sobre nós. Em nome do Senhor Jesus, amém. Glória a Deus, santo é o nome do Senhor.
que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus e as consolações do Espírito Santo estejam sobre a tua vida. Em nome do Senhor Jesus, Shalom, um grande abraço.